Cinco pequenos helicópteros de brinquedos, zumbem, zumbem, zumbem. Hélices girando rapidamente em um borrão alegre. Os motores roncam enquanto decolam, voando juntos pelo céu. Os pequenos pilotos acenam com suas mãozinhas, voando sobre brinquedos e terrenos. Cinco pequenos helicópteros, zumbem, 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 flutuando para cima com um movimento suave. Eles mergulham e giram, passando por cadeiras e blocos, voando juntos sobre rochas coloridas. Agora cada zumbido é uma alegria divertida. Os helicópteros voam da manhã até a noite. Finalmente eles aterrissam com um baque suave, aguardando para decolar novamente com um salto. Três pequenos guindastes de brinquedo levantam, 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 levantando seus ganchos com presente brilhante. Os blocos fazem barulho ao alcançarem o céu. Os brinquedos estão se empilhando cada vez mais alto. Meu Deus! Os grãos caminham lentamente na ponta dos pés no chão. Brinquedos de levantar e muito mais. Três pequenos guindastes levantam, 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 equilibrando-se suavemente em uma deriva lúdica. Os amigos aplaudem ruidosamente. Levante de novo. Os guindastes balançam, mas nunca reclamam. Agora cada elevador é uma alegria contagiante. Os guindastes continuam trabalhando da manhã até a noite. Finalmente eles descansam com um leve movimento de balanço, pronto para guardar os brinquedos para mais um dia. Três pequenos guindastes de brinquedo levantam, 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 levantando seus ganchos com presente brilhante. Cinco pequenos golfinhos mergulharam no mar em busca de tesouros o mais feliz possível. Um pequeno golfinho estava circulando perto de uma concha. Então juntou-se às outras numa onda borbulhante. Eles pularam nas ondas e se divertiram muito, chapinhando na água, brincando juntos da manhã à noite. Um pequeno golfinho encontrou uma pérola brilhante. Em seguida, ele dançou com seus amigos em um redemoinho borbulhante. Eles nadavam lado a lado entre corais e algas, explorando o oceano com alegria e orgulho. Por fim descansaram em uma baia quente e arenosa, aconchegados juntos para terminar o dia. Cinco pequenos golfinhos
pequenos nadavam suavemente em águas profundas, sonhar com tesouros antes de dormir. 5 pequenas baleias chapinharam nas profundezas, abanando o rabo com um grande salto de alegria. Uma pequena baleia lançou água a uma grande altura. Então ele ficou chapinhando com os outros sob o céu estrelado. Eles deslizaram pelas ondas e mergulharam sob aplausos, cantando juntos para que todos pudessem ouvir. Uma pequena baleia girava sob a suave luz do oceano. Então ele espirrou água novamente com toda a sua força. Em meio às águas cintilantes, eles chapinhavam lado a lado, brincando juntos com risos e orgulho. Por fim descansaram perto de um recife de areia quente, aconchegados juntos, felizes e por pouco tempo. 5 pequenas baleias chapinharam suavemente, profundamente. Sonhar em brincar na água antes de dormir. Cinco pequenos foguetes de brinquedo vão para a lua, passando rapidamente, contornando o sol e a duna. Os motores explodem com um rugido poderoso, voando tão alto que voa incrível. Amigo astronautas torcem lá de baixo, observando os foguetes subirem. 5 pequenos foguetes aterrissam, brilhando intensamente, aterrissando suavemente sob a luz prateada da lua. As estrelas brilham enquanto exploram o solo. Os foguetes giram em segurança sem fazer barulho. Agora cada lançamento é uma delícia divertida. Os foguetes decolam da manhã à noite. Finalmente eles repousam na areia lunar, aguardando a decolagem para outro país. 9 sapinhos de brinquedo, coachando, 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 saltando com espírito alegre. Perninhas verdes saltam no ar. Os sapos saltam e pulam sem se preocupar com nada. As poças respingam ao caírem com um baque. Os amigos riem alto e pulam sem parar. 9 feridas, coachar, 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 saltando juntos no alegre turbilhão. Eles pulam nas folhas e sobem em pequenos troncos, brincando e chapinhando como sapos brincalhões. Agora cada costela é uma delícia divertida. Os sapos saltam e pulam da manhã à noite. Por fim, eles repousam sobre um pequeno tapete macio, sonhando com aventuras assim. 5 pequenos caranguejos presos na praia,
garras e correndo um pouco mais adiante. Um pequeno caranguejo correu para cima de uma rocha. Então ele se encontrou com os outros perto do cais. Eles cavaram na areia e caíram nas ondas, encaixando-se como guerreiros corajosos e brincalhões. Um pequeno caranguejo se contorceu de alegria. Então ele estalou os dedos novamente sob a suave luz da manhã. Eles se moviam lado a lado entre algas e pedras, caminhando juntos com alegria e orgulho. Por fim eles descansaram em um pequeno canto de areia. Nos aconchegamos juntos e ficamos nos encarando. 5 pequenos caranguejos estalaram suavemente e profundamente. Sonhar em estalar os dedos antes de dormir. Chacoalham, fazendo música com cada pequeno tremor. Os sinos tilintam enquanto as mãozinhas brincam. Os ritmos são contagiantes e os amigos se juntam ao balanço. Eles giram e rodam em um ritmo alegre. A música ressoa suavemente no assento. 3 pandeiros pequenos chacoalham, chacoalham, chacoalham. As mãozinhas batem palmas felizes e descansadas. As notas sobem e descem numa melodia lúdica, dançando e rindo da manhã ao meio-dia. Agora cada smoothie é uma alegria contagiante. O som dos pandeiros ressoa da manhã à noite. Por fim eles descansam com um leve toque, aguardando a próxima oportunidade de tocar e receber mais uma rodada de aplausos.